Estamos de volta com o nosso programa Conexão Rural, a voz do campo da TV nas manhãs de domingo. Mais de 5 anos de sucesso em Paraopebas e região. E agora chega o momento do quadro Prosa na Varanda. O nosso Prosa na Varanda de hoje é especial. Estamos recebendo aqui o secretário de Produção Rural de Paraopebas, Eurival Martins Carvalho, mais conhecido como Totô. Bom dia, secretário. É um prazer receber aqui no Prosa na Varanda. Bom dia, o prazer é nosso, Lima. Há muito tempo que a gente vinha marcando, não deu certo, mas hoje finalmente a gente se encontrou aqui na propriedade aqui do Vicente. Secretário, pergunta básica. O senhor nasceu onde e está há quanto tempo em Paraopebas? Eu nasci no estado de Goiás, depois passou a ser Tocantins, que é aqui no norte, né? Na cidade de Cristalândia. Certo. E está aqui em Paraopebas há quanto tempo? Estou desde 86. Entre Paraopeba, Canaã, Marabá. Secretário, o senhor foi realmente de movimento dos trabalhadores em luta pela terra. Me conte um pouco aí dessa experiência. Eu cheguei aqui em 86, na região de Canaã. Em 94, então, eu tive a oportunidade de vir para o Movimento Sem Terra. E foi uma oportunidade que eu agradeço muito até hoje. Por ter conseguido uma terra para trabalhar, morar, construir amizades e construir também uma vida de uma militância política, que durante esses 20 anos nós conseguimos organizar muitos trabalhadores, ajudar a promover a reforma agrária, porque o movimento mobiliza as pessoas e o governo reconhece, e nesse processo nós assentamos nos 20 anos aí, mais de 10 mil famílias, construímos relações com outros movimentos sociais, fizemos grandes lutas, mobilizamos muitos recursos para infraestrutura, para o crédito, né, para a educação. Há muitas escolas nos assentamentos hoje e que têm produzido bons resultados. Agora, na década de 1970, o governo incentivava o pessoal vindo do sul aqui para a Amazônia, com aquela famosa frase, integrar para não entregar. Mas o senhor acha que houve erro aí por parte do governo federal na distribuição desse povo, na implantação desses projetos? Porque hoje a gente ainda vê muita briga de sem terra com fazendeiros, com pecuaristas. Deu. Como é que o senhor analisa essa situação desde essa implantação desses projetos na região? É importante entender que o campo aqui na Amazônia tem espaço para o pequeno, para o médio e para o grande. O que falta melhorar é a melhor distribuição da terra e das políticas públicas sociais. Porque em muitas áreas que foram distribuídas a terra, mas não foi distribuída a infraestrutura de estrada, de energia, implantação das escolas, o crédito, a assistência técnica. E não resolve o problema dos trabalhadores do campo simplesmente distribuindo terra. Distribuir a terra é uma coisa, fazer a reforma agrária, que vai para além da distribuição de terra, é algo muito mais amplo, né? E nesse sentido o governo tem pecado bastante. Por isso dá dificuldade das famílias hoje no campo de desenvolver um programa que gera renda para garantir o seu sustento. O senhor acha que a reforma agrária no Brasil está engateando, está parada, está andando? Como é que a reforma agrária de fato no Brasil nunca houve. O que houve em alguns momentos, em função dos conflitos, foi uma compensação social, pontual. Por isso dá dificuldade de tu ter um programa de geração de renda, né, e de estabilidade no campo. Agora aqui no Pará, a gente tem notado, inclusive eu participei recentemente de um seminário em Canaã, o pessoal falando que sem regularizar as terras, fica difícil o pequeno produtor conseguir crédito. E fica com isso difícil o desenvolvimento rural. O senhor concorda com isso? Sem sombra de dúvida. A regularização ela é importante. Inclusive é importante que faça uma redivisão fundiária. Que ordene as áreas de uso, as áreas de preservação, para que a gente possa ter um equilíbrio entre a produção e o meio ambiente. É claro que a regularização não depende só do senhor nem da prefeitura. Depende inclusive da Assembleia, depende do governo federal, depende do governo estadual, depende do Interpa. Mas o senhor como produtor e como também secretário de Produção Rural, o que o senhor vai fazer, pretende fazer para tentar acelerar essa regularização?
posso garantir que, da minha parte e do governo, há um entendimento entre nós que não faltará empenho e esforço para isso. Nós estamos numa articulação permanente com os trabalhadores aqui no município, com as comunidades, com o governo do estado, com o governo federal. Nós temos um diálogo com o INCRA e estamos com um passo bem adiantado no sentido de firmar uma parceria, que a gente vai realizar o GEL nas propriedades, vamos repassar o INCRA e o INCRA vai titular as famílias para resolver esse problema da situação fundiária aqui do município de Paraupeba. Com o governo do estado, nós estamos articulando uma reunião agora para o final do mês, está articulado para o dia 29, que vamos discutir com o Interpa em relação às áreas que pertencem ao município de Paraupeba para fazer a regularização fundiária também. Isso é importante, é fundamental, porque abre a oportunidade, é como é que se a porta estivesse fechada, agora abrigo para os trabalhadores. Nós estamos chegando aí ao final do primeiro semestre. Nesse primeiro semestre, o que a secretaria fez? Chegou primeiro, começou a organizar a casa, está fazendo um levantamento, um censo, início de todo o governo é assim mesmo, né? O primeiro passo que nós damos foi exatamente de conhecer a estrutura da secretaria, né? Depois a gente foi reestruturando ela com recursos humanos, com estrutura física, com veículo de apoio. E agora, nesse momento, nós estamos finalizando um censo que a gente está realizando em todas as comunidades, né, para conhecer melhor a situação de cada comunidade, situação dos trabalhadores. E isso nos dá base, né, fundamental para que a gente possa estabelecer um programa, né, de implantação dos projetos que nós estamos programando para fazer. Nós temos consciência da dificuldade que o município passa, de desemprego, de falta de renda para as famílias, e o campo pode muito oferecer isso, desde que a gente tenha um programa que seja pensado na necessidade e também levando em consideração o potencial, a capacidade nossa, tanto financeira como operacional. E nesse sentido nós já construímos projetos. E porque a gente não pode viver numa dependência apenas da mineração. Então, acho que o grande momento que nos oferece agora é a gente criar condições de fazer uma alternativa diversificada, né, de geração de emprego e de renda. E o campo oferece isso, né? Tem a necessidade hoje da gente diversificar a produção para poder garantir que o pessoal viva no campo, vivam feliz, né, com renda principalmente, porque sem renda é impossível continuar no campo. Agora, de imediato, quais os projetos básicos? O que o senhor pretende atacar de imediato? Mandioca, feijão, piscicultura, qual a sua ideia? A produção de grãos, nós vamos continuar. Essa é a base do momento. Mas a alternativa é exatamente a fruticultura. Pensando numa cadeia de produção, de verticalização e de mercado, né? E o mercado existe para isso, a terra existe, trabalhadores existem, o que falta é ter um programa, e esse programa nós estamos com ele muito bem elaborado, né? E além da fruticultura, tu tem a questão do leite. Nós temos um dos melhores climas para gado de leite, que aqui não é quente demais nem tão frio, né? A mesma situação para a questão do peixe. A nossa dificuldade ainda é ver como é que baixa o custo de produção. Nós estamos empenhados no estudo em relação a isso. Inclusive, nós estamos discutindo parceria com outras organizações que atuam no campo, porque a gente só vai conseguir resolver se todos os autores do campo entender que os trabalhadores têm uma dependência, e essa dependência está exatamente sobre o controle do poder público e da iniciativa também privada. É possível ter uma parceria entre o poder público e iniciativa privada. Então, a UFRA, DEPARÁ, a EMATER e outras organizações são fundamental nesse contexto de a gente somar forças, se juntar, ser uma única força, com um único pensamento, que é de contribuir com aqueles que têm a maior necessidade, que são principalmente os pequenos. Realmente é interessante isso aí, porque eu acho um absurdo a gente morar na cidade e ter que comprar coisa de Anápolis, de São Paulo, de Goiânia, entendeu? De Bragança,
no caso de farinha, de outras coisas mais. E também eu acho que é importante fortalecer a produção local, até mesmo para atender a merenda escolar. Nessa visão do que eu falei aqui agora, nesse contexto, o que o senhor pretende fazer, apesar que o senhor já respondeu em parte a pergunta anterior? O que nós pretendemos fazer, primeiro passo, é organizar os trabalhadores. Segundo, é multiplicar a produção e multiplicar com ela diversificada, né, com o objetivo de atender o mercado local e o mercado regional. Então, a gente tem um grande potencial, por exemplo, de aumentar muito, por exemplo, a produção de açaí, para além do consumo do município. É isso que a gente tem que pensar maior. É, por isso, há uma necessidade de não só o governo do município ter esse pensamento voltado para o desenvolvimento regional. Mas o governo do estado é fundamental, por exemplo, o seguinte: por que é caro produzir aqui? É porque aqui você não tem o insumo necessário que o solo exige para aumentar a produção. Aqui a gente não tem calcário, os insumos de NPK vêm tudo de fora, de outras regiões, encarecem em função do transporte, né? Há uma necessidade, por exemplo, de ter uma política de investimento por parte do estado e do governo federal também, para se somar à política pública municipal. Aí sim, nós vamos ter condições de ter uma região que tem minério, mas que também que tem um volume importante de produção agrícola para o consumo humano. Enquanto isso, a sua amiga de governo, Silvana Faria, está arrumando as estradas e as pontes para melhorar mais ainda a situação, não é isso? Não, a agricultura, ele depende de um conjunto de investimento. É impossível pensar agricultura sem pensar em infraestrutura, sem pensar em comunicação, sem pensar em educação, sem pensar em saúde, né? E nesse sentido, o governo do município está trabalhando integrado com todos os departamentos de secretaria e setores para que a gente possa ter um município que realmente possa atender no máximo, dentro das nossas condições, a geração de emprego e de renda, tanto no campo quanto na cidade. Na cidade também o governo está trabalhando uma série de investimentos fundamental para poder garantir emprego para as pessoas. Secretário Totô, muito obrigado por esse bate-papo aqui no Prosa na Varanda, realmente informações esclarecedoras ao produtor rural. Com certeza estaremos juntos aí acompanhando o seu trabalho, mostrando o que o senhor está fazendo, levando informação de interesse do homem do campo. Muito obrigado e a sua mensagem aí ao nosso amigo produtor rural. Ao produtor rural, a mensagem que fica e que pode contar, que da nossa parte não faltará a disponibilidade, a vontade nossa de fazer com que a gente seja um município com maior produção agrícola, pequeno, com médio, com grande, com as entidades de apoio direto e indireto. Nós queremos fazer parceria no sentido de somar para que a gente possa ter um município que seja muito mais forte do que hoje, no futuro. Muito obrigado. Portanto, conversamos aí com o apoio fundamental da assessora Raquel, essa entrevista aqui com o secretário de Produção Rural, Totô, batendo um papo aí no Prosa na Varanda, levando até você informações e esclarecimentos sobre o trabalho da Secretaria de Produção Rural. A gente segue com Conexão Rural. Bacana essa entrevista com o secretário Totô, de Produção Rural de Paraopebas, contando a sua história e suas metas de trabalho no quadro Prosa na Varanda. A seguir, mais música aqui do Conexão Rural. Aguarde!